Aí filma aí. Estamos. Pode filmar. Aí ligeiro, ligeiro. Depois da corrida do trem, agora nós vamos ver dois trens que vai cruzar nessa ponte aqui. Dá uma olhadinha aqui nessa ponte. Nessa ponte aqui, ó. Dois trens. Lá embaixo já tem o trem. Vem vindo o trem lá, ó. Pode ver, ó. Lá. Aqui assim, ó. Lá vem vindo um trem, ó. Lá vem vindo um trem. Pode ver. Aqui tem vindo outro trem ali devagarzinho, ó. Ali, ó. Aqui. Ali vem vindo outro trem, ó. Lá naquela porta vem vindo outro trem ali, ó. Aqui, olha pra mim. Vem vindo outro trem aqui, ó. E lá vem vindo outro trem, olha lá. Ah! Cadê, ó? Eles vão se fechar!